Agora sim tá tudo pronto, tudo lindo para essa festa. Vocês já estão aí. Vocês também gostam da festa de São João? É a minha festa preferida do ano todo. A minha netinha Ariela também gosta muito. E foi por isso que eu enfeitei a casa toda assim, de bandeirolas e de balões. Quando eu era menina, Carmela pequena, lá na roça, e a gente passava, era o mês de junho inteiro preparando a festa junina. Era uma comilança, era dança, era festança. Afinal de contas, são 3 os aniversariantes do mês de junho. Você também faz aniversário no mês de junho? São seus colegas de aniversário, de mês de aniversário. São João, São Pedro e Santo Antônio. Conhece? Santo Antônio, o santo casamenteiro. As moças lá da roça, que estavam com o coração apaixonado, tinham a mania de pegar o São João, o Santo Antônio, quer dizer, a imagem de Santo Antônio ou a estátua, como vocês quiserem chamar, e colocar, de cabeça para baixo. Algumas moças colocavam dentro de um copo d'água, coitadinho, ele quase se afogava e só podia sair dali quando a moça tivesse com seu coração ocupado por seu grande amor, quando ela tivesse conquistado aquele rapaz, sabe? Aí Santo Antônio podia respirar, ver se pode. Você conhece alguma simpatia junina? A minha avó contou para minha mãe que ela escrevia numa bananeira o nome do pretendente. E aí, se aquele nome apagasse até a próxima lua cheia, é porque ela ia se casar com ele. Diz que foi assim que minha avó se casou com meu avô. Você acredita? Mas o que importa é que a festa junina é muito mais antiga do que qualquer crença que a gente possa ter. Ela não surgiu lá quando eu era menina pequena na roça, não. Surgiu muito antes, lá para o século XII, na Europa. E quem trouxe para o Brasil essa tradição foram os portugueses, que vieram da Europa nas suas caravelas, trazendo cultura e trazendo essa tradição. O nome da festa era Festa Joanina. Gente, por causa de São João, e casou de ser no mês de junho aqui também na nossa terra, e por isso de Joanina passou a ser Festa Junina. Mas vocês estão achando que isso é tradição só de português? Pois não é não. E mais, aqui no Brasil chegou português, chegou holandês e chegou francês. E junto com os franceses e da tradição das cortes, veio uma coisa deliciosa de se cantar, de se tocar e de se dançar. É a quadrilha, meu povo! Você duvida? Pois pense bem, aquelas palavras da quadrilha são todas palavras francesas. Olha o tour, que é um passeio. E o balancê, esse é fácil, é só balançar. E a narrier, mas a narrier em francês é pra trás, eu fiz errado. A narrier. E quando eu era menina, Carmela pequena, lá na roça, a gente nem sabia direito dançar. Não sabia nem o que era lado direito e o que era lado esquerdo. Então a professora, pra gente fazer tudo direitinho, amarrava palha de milho na nossa perna. Amarrava assim, no pé direito, que é o esquerdo que vocês aí estão vendo, uma palha de milho bem amarradinha, pra modo quando ela falasse pra direita, ela não ia falar assim não, ela ia falar pé comigo, e a gente girava pro lado certinho, e pé sem milho, e a gente girava ela pro lado contrário. Quadrilha é coisa boa por demais. E tem mais, não
foi só português, holandês, francês que chegou aqui, não. O Brasil é uma mistura de povos, de cultura e de tradições. Por isso que eu falo sempre pra minha netinha Ariela, a gente tem que respeitar todo mundo, cada um com a sua crença, com a sua cultura, com a sua religião, não é mesmo? Cada um do seu jeitinho único. Chegou aqui também no Brasil o povo chinês. Mas o que chinês tem a ver com festa junina? Os chineses que inventaram os fogos de artifício que iluminam as noites das festanças de São João. Aliás, as noites de São João e as noites de junho são as minhas preferidas. Além de estar um friozinho gostoso, o céu tá todo estrelado, porque no mês de junho tem pouca nuvem, né não? E ó, tem também o colorido dos balões. Mas balão? Balão só na nossa imaginação. Quando eu era menina Carmela pequena lá na roça, a gente fazia balões coloridos para soltar. E deu tanta confusão. Teve incêndio, teve bichinho inocente em floresta e mata, pagando pela nossa diversão. Então, bom mesmo é a gente aquecer o nosso coração para ele subir aos ares. Um coração pegando fogo, que nem fogueira de São João. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, acende a fogueira no meu coração. São João, acende a fogueira no meu coração. Vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. São João, acende a fogueira do meu coração. Ah, mês de junho tem muita brincadeira boa. Tem pescaria, tem pau de sebo, tem comida boa também. É o mês da colheita do milho, do amendoim. Por isso tem paçoca, tem pamonha, tem canjica, canjiquinha e canjicão. Ai, claro, tem uma brincadeira muito boa, que é a brincadeira de pular fogueira. E a tradição de fogueira começou há mais de 2000 anos atrás. Diz a lenda que Isabel estava grávida de um menino. E ela foi visitar Maria, Nossa Senhora. Maria então disse que queria muito conhecer o bebezinho logo que ele nascesse. Mas naquele tempo, sem telefone, sem celular, sem e-mail, WhatsApp, como que Isabel ia avisar para Maria que o menino tinha nascido? Isabel então teve uma ideia brilhante. Assim que o menino nascer, eu faço uma grande fogueira lá em casa. Você vai olhar para o céu, vai ver a fumaça e as chamas e vai saber que a hora chegou. Ah, e assim foi feito. No dia 24 de junho, nasceu João Batista. Santa Isabel então cumpriu sua promessa, foi lá, acendeu a fogueira e Nossa Senhora de longe sabia que o menino tinha nascido. Ela foi lá para visitar. João Batista era tão fofinho, que menino mais bonito, mais esperto, um rapaz. Nossa Senhora ficou muito feliz de conhecer o filho da sua prima que ela tanto gostava. E desde então virou tradição. No sertão, no Nordeste, em toda a região, a gente faz uma fogueira que é para homenagear São João. Ué, comadre, tô tocando aqui, mas tô pensando aqui, pular fogueira é coisa de São João? Uai, fogueira é coisa de São João. Agora, pular fogueira, isso é coisa de gente doida. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor.
demais da conta. Coisa que combina mais com São João é o forró pé de serra. Você conhece o forró pé de serra? Sabe como que é o forró pé de serra? Bom, o forró é uma dança. O forró pé de serra é o forró tradicional brasileiro e é tocado com a sanfona. Você conhece a sanfona? Eu vou te mostrar. Não é porque eu toco não, mas é um instrumento maravilhoso. Ó, tem os baixos, tem um teclado que não é piano e tem o fole. Como eu vou explicar o fole para você? O fole é como se fosse o coração da sanfona. Eita, peraí. Mas se o fole é o coração da sanfona, nós temos aqui a zabumba. E é a zabumba que faz, ó, o tum-tum-tum, que dita o ritmo aí dessa sanfona, ó. Mas peraí. O forró pé de serra são 3 instrumentos principais. Tem a sanfona, tem a zabumba e tem um outro instrumento. Ué, tem a sanfona, tem a zabumba. E tem o triângulo também. Então puxa o fole aí, sanfoneiro. Eu já falei pra vocês, né? Mês de junho é mês de Santo Antônio, santo casamenteiro. As moças costumam colocar a imagem dele de cabeça pra baixo pra conseguir o coração dos pretendentes. Mas quando eu era menina Carmela pequena lá na roça, a gente fazia diferente. As moças faziam de outra forma. Lá na minha roça tinha uma árvore que se chamava Árvore de Santo Antônio. Era uma árvore tão grande, mas tão grande, que no tronco tinha uma fenda que cabia uma pessoa dentro. Acredita? As moças iam para a Árvore de Santo Antônio, que achavam que era uma árvore milagrosa, se ajoelhavam ali e rezavam, faziam as suas preces e seus pedidos. Quando acabavam de falar com o santo, elas deixavam um bilhete dobradinho e colocavam lá no fundo, no meio das raízes. Ali naquele bilhete, elas escreviam o nome do seu pretendente. Lá na minha terra, na roça, quando eu era menina, Carmela pequena, tinha um rapaz muito levado. Acho que vocês até já ouviram falar dele, de nome Pedro Malazartes. Pedro Malazartes não acreditava naquela história de Árvore de Santo Antônio, não, e resolveu pregar uma peça para aquelas moças. Entrou então na fenda da árvore, que eu disse que cabia uma pessoa, e ficou lá quietinho esperando. Pouco tempo passou e chegou Terezinha, uma das moças mais formosas de todas as redondezas. Terezinha fez as suas preces, as suas orações e, como de costume, deixou um bilhetinho na raiz. Mal ela se virou, Pedro Malazarte saiu do seu esconderijo, pegou o bilhetinho e leu o nome do pretendente de Terezinha. No dia seguinte, na mesma hora, Pedro Malazartes voltou, entrou na fenda da árvore e ficou esperando. Terezinha fez as suas preces, agradeceu, fez pedidos ao santo da sua devoção e mal disse amém, ouviu. Deus te abençoe, minha filha. Ela assustou. Quem tá aí? Sou eu, Santo Antônio, falou Pedro Malazarte, disfarçando a voz para ela não reconhecer. Santo Antônio, você quer me enganar, né? Claro que não, minha boa filha. Se eu não fosse Santo Antônio, como saberia que o seu coração já tem dono, que é do Carlinhos da Venda? Terezinha tomou um susto, aquele era mesmo Santo Antônio, ela nunca tinha contado para ninguém dos seus afetos. Ela perguntou para Santo Antônio o que ela devia fazer, se ela um dia ia conseguir se casar com Carlinhos. Santo Antônio falou que ela precisava ter fé, precisava de colocar uma nota de 10 contos de réis no bilhete com o nome do pretendente e deixar ali na raiz. Se no dia seguinte, quando ela voltasse no lugar da nota de 10 contos de réis, tivesse uma flor, é porque ela ia se casar.
Terezinha ficou encucada com aquilo. Pra que santo precisa de dinheiro? Mas pelo sim, pelo não, pegou a nota de 10 contos de réis, que era o dinheiro daquela época. Hoje seria 10 reais. Dobrou no bilhetinho e colocou lá embaixo. Mal Terezinha virou as costas, Malazartes foi lá, pegou seu dinheiro, foi fazer uma boa refeição. No dia seguinte, tudo como estava sendo feito. Na mesma hora, Pedro Malazartes foi, entrou na fenda da árvore, aquela que cabia uma pessoa, e ficou esperando. Mas antes, ele colocou no bilhete uma flor que ele tinha encontrado ali mesmo pelo caminho. Quando Terezinha chegou e encontrou a flor, ai, ela sim teria aquele moço, Carlinhos da venda, o moço da sua adoração. Então, ela mal conseguia esconder o sorriso de alegria e de satisfação. Foi até a venda onde Carlinhos trabalhava e chegou tão radiante e sorridente que o moço reparou nela e os dois começaram a namorar. A história se espalhou e todo dia chegava a moça querendo deixar os 10 contos de réis para ter em troca a resposta se o seu pretendente estaria à sua disposição. E Pedro Malazartes foi pegando dinheiro, comprando comida e foi ficando cheio de dinheiro. Como a gente dizia antigamente, cheio do tostão. Mas mentira tem perna curta. Claro que descobriram Pedro Malazarte, queriam processar o coitado, queriam castigar, mas ele disse: eu não fiz nada de errado. O que eu fiz foi dar força para essas jovens que já sabiam o que elas queriam. E assim, cheias de autoestima, com um sorriso no rosto, elas foram lá e conquistaram o que elas queriam. E o dinheiro, já foi todo aqui pra minha barriga. Ô, meu amigo, vou te contar que causo bom mesmo é aqueles causos lá da roça. E eu tenho um bom, que minha avó que me contou, que a avó dela contou pra ela. Diz que lá pro lado das bandas, bem nos interior de Minas Gerais, tinha uma cidade, mas que fazia tanto frio, mas tanto frio, que certa vez a mulher do coronel, mulher bem aprumada, assim toda chique, sabe? Foi fazer uma viagem lá pra Europa. Trouxe um casaco bonito, menino, e falou que ia dar pra alguém que tivesse passando frio lá na roça. Mas a pessoa tinha que provar, quem que tivesse passando mais frio lá, pro lado dos quintal desse, ia ganhar o casaco. Ah, meu filho, no outro dia, o galo mal cantou, já tinha uma comadre desesperada lá na porta. Ô, primeira dama, vim aqui te pedir humildemente, você podia me dar esse casaco? Deixa eu te contar, lá no meu roçado faz tanto frio, mas tanto frio, que outro dia fui fazer minha capina e olha que era umas 2 horas da tarde, hein? Levei minha cuinha d'água, no meio do serviço, me deu uma suadeira, fui lá beber minha água. Tinha como beber água não, hein? Ué, sabe o que aconteceu? A água congelou. E lá nas minhas bandas faz muito mais frio que isso, rapaz. Eu estudia, eu tava tocando a moda de viola, uma moda de viola apaixonada. Eu confesso, viu, mano, que eu cheguei até a chorar. Mas eu vou contar pra você, o choro nem caiu no chão. Choro de mentira. Né não? É porque a lágrima assim, congelou no meu zóio. E isso lá é passar frio? Pois eu, meu filho, outro dia tava indo dormir, peguei minha velhinha, coloquei lá na cabeceira, fiz minha oração, nem que eu fui deitar pra fechar os olhos, fui apagar a vela, soprei, a vela não apagou. Ué, o que vela tem a ver com frio? Fui soprar de novo e a vela não apagou. Fui soprar a 3ª vez, mas tomei os ar dos pulmão maior que eu tinha, soprei com a maior força e a vela não apagou. O que aconteceu com a vela, mano? Uai, o fogo congelou. Eita, festança boa! Gente, chegou a hora. Dá uma arredada aí no sofá, que essa todo mundo sabe cantar e vão dançar.
cheirinha de melão, é de São João.